Ó, eu coloquei privado aqui que tinha um maluco entrando aqui. Eu tenho que ver se você, consegue entrar. Mas colocou senha? Ah, não apareceu, mas acho que se você colocar pra entrar aí, acho que aparece pra me aceitar. Da Índia, Japão, Rússia, África do Sul, América do Sul. Ih, aparece não? Não aparece? Não. Ah, então eu vou ter que fechar. Mas era só esperar, porra. Eu achei que você ia demorar, pô. Aí eu ia salvar e depois mudava. Não, falei 5 minutos. Vou ver quanto que esses 5 minutos são. Não, meu é rápido, pô. Eu tenho compromisso, cara. Aí. Aí, acabei de iniciar. Pô, tava vendo lá o jogo do posto, parece que dá pra fazer uma cooperação, viu? É? Eu acho que dá pra jogar um multiplayer. O jogo do posto lá é maneiro. Ali, eu queria ele. Acho que é pouca gente que joga esse jogo, viu? No online. Porque você coloca a América do Sul e tem muito pouco servidor, 2, 3, estourando. Mas aí eu dei uma pesquisada e ouvi falar que esse é o melhor jogo de sobrevivência, é esse aí. Ô, eu curti, boy. Bom demais. O outro é mais complicado, é muito mais complexo. Se tiver jeito de colocar ele no controle, fica mais fácil. Eu acho. Eu, como já sou acostumado a jogar no teclado e mouse, eu prefiro jogar teclado e mouse. Ah, depende do jogo. Eu prefiro 10 jeitos no teclado e mouse. Ah, depende do jogo. Os botões tá mais perto, é mais fácil. É, o principal tem mais. Sei lá. Eu me perco muito. O ruim é só analógico. Eu me perco muito no controle. Ah, eu acho ruim só o analógico, só na viradinha de câmera. Que eu prefiro o mouse. É, mais lento. Não é que é mais lento, né? Você tenta mudar ali, você vai pra coletar um trem, aí muda de lugar, você vai tentar matar o caralho do porco lá, não vai no rumo certo. É, pô. Por isso que. Pô, o teclado de mouse é muito bom, velho. Tipo assim. Igual você tem. Ah, você não tem como. Mas eu tenho que conseguir comprar um adaptador que eu consigo jogar qualquer jogo no teclado e mouse. Vai, pô, 500 pontos. É. Um adaptador? Tá maluco. Só que o meu não, não aceita. Então, se eu não aceito. Esse dia eu já ia comprar um adaptador pra me jogar com o volante. Que eu tenho o volante do. Da Play Store. Da Play Store. Da Sony. Mas eu não jogo porque não dá. É. É pra computador. Olha o tubarão aí, ó. É uma sardinha, pô. Ô, dessa vez você é esperto, pô. Aqui, ó, ó, ó. Que isso. Pra não deixar bugar, não sei. Aí, tá. Só não posso morrer, né?
aqui, ó. Que isso. Vamos pensar já. Isso. Vai, porra, quebra. Um, dois, três. Pega o broco. Pega o broco possível. Ah, não quer pegar o broco. Então, mas um caranguejo ali, achei que era um rato, me assustei. Pareceu um rato. Viado, você já começou, né? Ontem ainda fui dormir tarde de novo. Rolei na cama, não dei conta de dormir de jeito nenhum. Aí meti um próprio de comando ali no computador pra desligar em 6 mil segundos, 60 minutos. Não, 100 minutos. Nem vi desligando também. Eu tava pesquisando um jogo ontem de noite pra... Tem jogo, muito jogo barato, muito jogo bom. É, tô numa promoção. Um jogo de R$7, velho. Igual o Pico Park que eu tava falando. Ele é bom, só que dá pra jogar até com 6 pessoas, 8, eu acho. Eu acho que é um jogo de cooperação, pra você passar as fases. Só que tem que ter paciência. Pega. Já tá cheio já. Ave Maria.
Onde é que é que pula, boy? Não achei. Ah, sei lá. Cara, que isso? Ah, peguei uma sardinha no machado. Tô pegando aqui também na faca. Safado, levando por do barco. Essa água aqui, os peixes, tem essa água aqui. Thank you.
dos gastos. Aí tinha alguém aí, né? Quê? Tinha alguém aqui. Mas não, pô. Pra que você vai fazer outra? Aí, já tinha arrumado já. Ah, quebra. Vamos quebrar. Fazer um negócio de água. Não tem liga. Caralho, mano. Tem tecido? Tem no chão aí. Aqui, peraí, tem que fazer um negócio de água. Pode ser. É cantil de coco. Aí precisa de uma corda e duas cordas, velho. Tem duas cordas? Tem uma. É porque tem que fazer no cantil. Uma corda no cantil e uma corda pro destilador. Não tem nada, velho, que coisa. Deixa eu ver água de coco, não tem jeito não. Cadê os peixes que estavam aqui? Ah, pô, foi, pô. Não, tá comigo, pô. Ah, então foi. Ah, só fiz carne. Ah, tô lotado. Dá pra colocar quanto? Vou carregar aqui, senão essas porra perde. Ah, derrubou uma churrasqueira, colocou. Eita, copiou, hein? Não, Zé mesmo. Aqui, ó, você quer corda aqui, ó? De duas. Ah, cadê uma? Pra fazer o cantil. Ah, mas você tem uma. Aí depois precisa de mais uma pra fazer o coisa, né? Pra fazer o destilador. Ah, tá. Mas tem todo jeito que precisa de mais uma. Olha aí. Ih, tô full loot, velho. Dá mais carne. Peraí.
carne aqui tá lagada, tá no ar, velho. Ah, doido. Do outro lado aí. Essas eu acabei de colocar, pô. Ah, foi? Uhum. É verdade. Tem carne? Tem carne? Se eu tenho, eu tenho. Não, você quer? Não, quero não, é porque eu achei que dava coisa, olha. Quatro palmeirinhas tá bom. Eu acho umas palmeiras explodidas no meio do mato aqui. Olha, achei um aqui, ó. Miuca. Caralho, tô travado, velho.
Pô, tem um negócio de água aí já, viu? Madeira lá no chão, você viu, né? Tô pegando, quebrando essas árvores mais pequenininhas, essas mais fáceis, porque reduz o dano no machado. Thank you.
Acabou, né? Tem mais nada pra nós fazer aqui. Aqui pra... oh. Rapaz, tem morcego mesmo, rapaz. Matei um morcego. Nesses pés de coqueiro baixinho, palmeira, na verdade, eles ficam neles. Aí você dá uma miradinha pra cima que aparece a opção pra você pegar ele. Morcegão aí no chão, ó. Ah, vou comer na boy. Tá aí, ó. A carne dela tá aí. Olha o tanto de morcego ali, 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 ali. Tá mano. Bora pra próxima? Aí bora. Agora eu tô doido pra fazer um barco, velho. Carne no chão bugada.
tá doido. No barco. Não dá pra entrar debaixo do barco, não. Então a. Achou estranho, doido. No navio lá, ó. Primeiro coisa lá dentro pra ter que mexer lá. Um tubarão agora. Olha, tem um jardim difícil pra chegar. Vocês precisam de água, você. Tô com um coração pro negócio lá. Derruba essas palmeiras aí, pô. O quê? Derruba um palmeiras. Cadê as folhas? Você quer as folhas? Ah, você não tá com sede? Não, tô de boa. Será que você dá uma carne pro tubarão? Ele deixou o pé? Acho bravo. Ah, meu martelo tá quase quebrando essa porra, velho. Ó, o lance é o quê? É fazer o barco. Me arruma. Vamos pegar. Ixi, eu não consigo ainda fazer. Eu tenho que chegar level 4. Tem que fazer o quê? Tem que level. Nível de habilidade manual 2. Ah, tem outra skill. Nossa, aqui. Aqui ali tem tambor. Cadê? Tira o banheiro ali. Calma aí. Ah.
Cara, tem que chegar até level 4 pra conseguir fazer um. Madeira nas consegue, tambor não consegue. Esses dados. O lance que eu tenho que fazer o quê? Deixar essa base aqui. Fazer pegar recurso das outras. Pois é. Vai sair vazado. Vambora. E trazer pra cá, velho. Foda isso. O lance que eu tenho que pegar. Na verdade, nós não temos que trazer pra cá, não. Nós temos que, nós tem que matar uma base lá no tal navio e levar os trem pra lá, velho. É. Também. Também. Então vamos pegar já as coisas também aqui e levar pra lá, então. Só que aí, no caso, dá pra deixar esses trem aqui. Não precisa levar isso, não. A gente vai lutear nas outras ilhas primeiro, porque nós não tem corda. Nós precisamos de corda. É, mas aqui já tá no rumo do negócio. Pô, nós já leva pra lá e leva pra outra ilha. Sabe? Vamos fazer o seguinte, eu vou salvar. Eu vou salvar, vou derrubar essa barraca pra gente pegar a corda e fazer lá no outro. Fechou. Tá salvo mesmo? Ó. Deixa nós ir com o bot. Precisava de corda. Cara, eu dou que tá esquisito de corda. O único bem é corda. Tá. Vamos. Eu peguei já enchi o inventário de madeira. Esse negócio d'água aqui pode deixar aqui mesmo. Não, levar não. Não adianta fazer ele agora. Tem uma palmeira ali, peraí. Tem que levar, de todo jeito. Levar o quê? A folha de palmeira. Ah, essas árvores aqui tem pra derrubar tudo, pô. Deixa pra nós fazer isso depois, porque depois que nós tiver o barco, nós, na hora que a gente tiver o barco pronto, nós lutimos e joga tudo em cima do barco. Sim. Quer demorar pra fazer, tipo assim... Aí nós levamos as caixas e ainda leva o material em cima dele. Então, o lance é o quê? Tipo assim, ó, o lance aqui é o quê? O barco você consegue fazer, na posição de corda. Não pode fazer de madeira, ou não pode fazer de pneu, essas coisas assim. Na verdade, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos pra outra ilha, aquela ilha onde tá aquelas boias, aquelas bolas, e lá a gente lutia, faz o barco e começa a lutear as outras ilhas. Mas o problema é que é o quê? Cada negócio vai 5 boias, pô. Cada plataforma. E só vem 5, cada vez que nós quebra ela vem 5 só. Quer dizer, duas, né? Vai ter duas plataformas só. Ela tem que fazer mais de madeira ou pneu. Ó, aqui tem tambor, ó. Nesse barco aqui, ó. Mas não tem negócio ainda pra poder fazer. Nível. Tá. Tô com fome? Um pouco. Quer comida? Quer comida? Quer comida? Não, tem que ver. Um espaço. Aqui tem motor. Ah, caí, velho. Vai tomar no cu. Aqui, peraí. Aqui tem motor, tem couro. Eu não consigo fazer uma machadinha boa ainda, deixa eu ver. Possível.
Deixa eu fazer o machadão do bom. O que é isso aqui? Remoção de ruídos ativa. Aí, ó. Aí é foda, fica caindo, velho. Eu pegando aquele reembolso, eu vou comprar o. Acho só daqui 7 dias pra coisar, mas já foi autorizado. Mas pra ir pra minha carteira só daqui 7 dias. Aí eu vou pegar o jogo lá do posto. Ele é mais barato, ainda sobra dinheiro. E vou ver se eu pego uns jogos lá diferente. Você viu aquele jogo lá do Faroeste, lá que eu te falei? Eu vi lá. Que lá é pra jogar com 4 pessoas. Acho que pode mais, não tenho certeza. É, vai 2 xerife e 2 fora da lei. Aí o xerife tem que descobrir quem que é os fora da lei. E os fora da lei tem que fazer as missões sem morrer. Se o fora da lei matar um inocente, o fora da lei já fica fora do jogo. E assim vai. Eu baixei Deduction, já ouviu falar? É o quê? Deduction. Não. Ele é tipo Among Us. Só que é com personagem, né? Não é com aquela bola vermelha, amarela. Claro que tem final. Entrando, entrando, tô entrando. Ah, velho, tá demorando demais, hein? Não, não é pra entrar nisso não, caralho. Eita, a bichinha lá soltou outro vídeo. Ó, velho, tá demorando muito, pô. Não é possível uma coisa dessa. Servidor não encontrado. Verifique sua conexão. Ah, que mané conexão, velho.
4%. 3, 2, 1. 50. Quer ver que esse jogo vai bugar de novo? Não acredito, velho. É, eu acho que não vai entrar. Que bosta, velho. Como é que pode? Fechar o jogo e abrir de novo. Ah, vou abrir o jogo e fechar de novo, que não tem cabimento não. Fechou. Ah? Fechou. Vou abrir aqui o. Tem que abrir um outro jogo pra abrir ele, senão não dá certo. Que merda, velho. E você fica pensando nele. E você chorando por ele. Tem alguém junto com você? Tem, ó. Ah, tem sim. Oh, buceta. A pessoa aí, pô, que isso aí? Ah, tá sincronizando também. Aí não, que cara arrombado aí. Tem que entrar na trem dele. Bem, yeah. Oi? Então, como eu não vou poder usar o telefone, a Angélica vai te passar no WhatsApp dela, porque se acontecer alguma coisa no fim de semana, você vai falar com ela, tá? Tá. Aí ela passa pra mim, eu vou ser seu contato pra ela, tá? Mas é só no fim de semana, tá bom? Tá. Abre o VoIP do jogo aí e fala pra eu sair, ui. Nós estávamos antes de sair, né? Como é que é? Nós salvou antes de sair, né? Salvou. Aí então você fechar o jogo, então.
tem como expulsar esse cara. Abre o VoIP do jogo, fala pra ele, pô. Eu não tenho microfone do jogo. Eu não tenho microfone no jogo. Você não tem uns 4 pontinhos do lado esquerdo da tela aí, não? Vou entrar no meu de volta. Esse cara é viado, velho. Entra aí. Ah, tá indo. Pensa em mim, fale pra mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. A janta tá pronta. Oi? A janta tá pronta. Ah. From the Jeep. Opa, voltamos. Um pouquinho pra trás, mas voltamos. Chovendo? Ou não? Tá não. Thank you.
De bora? Bora. Beleza, agora dá pra nós ir. Peraí, sou viado. O que é? Vou levar uma lata dessa aqui, ó. Vai dar uma morte de fome lá. Oh, tem uma tela aqui, boy. Tem machado. De novo, eu já arrastei essa porra 10.000 vezes lá pro meio. É um barquinho velho, ia ser bom, velho. É outro nível. Aí, o que você vai fazer? Vai pôr coisa lá mesmo? Vamos comer pro navio, largar essas coisas aqui. Já vou montar. Vou montar a barraca lá e já vou salvar. Fechou. Será que traz todas as coisas pra cá? Pra lá. Eu tô cheio de madeira aqui. Lá não tem pau. Para a gente. É, nós já pode ir para outra lá para a gente fazer o barco. Ah, mas ele tá subindo essa moça. Me refrescar, velho. O barulho tá aqui. Tô nem vendo ele. Deve ter cansado. 4 dias correndo atrás de nós. Que assim? 078.
buceta, né, velho? É. Ah, podia estar maiúsculo, por isso que assim não foi. Buceta. Trabalho da faculdade, só falta finalizar sexta-feira o emprego, começar outra matéria de novo. A bolsa não tá descendo, vai descer. Preciso brabo. É tu ou eu? O quê? Água. Não sei, né? Apareceu aqui? Não sei. Apareceu o nome do lado, né? Quando é pra você. Pra mim não aparece. Pra mim aparece seu nome. Aí quando eu que tô precisando, aparece meu nome pra você. Pra mim não aparece meu nome não, só fala que tá precisando. Pede beber água, pô. Você não bebeu água lá não, pô? Bebi, tá com 3 quadrados. Tem um negócio aqui pra subir sua vida? Sua água? Tem não. Aqui ó, vou jogar aqui ó. Vai cair dentro da água. Vai não. Ele vai subir não. Eu não consigo pegar, não consigo pegar, pô. Eu não consigo pegar, vambora. Deixa aí. Chegar depois de uma vez. Ela não é pego. Ela tem uma ilha atrás daquela lá, ó, dessa do navio, ó. Leva um pouco. O quê? Eu peguei o feijão já. Ah, tô me puxando aí. Paga a moto aí. Ih, capotou, velho. Acho que tem mais terra aqui. Acho que vai ficar nesse lado aí mesmo. Ah não, acho que é melhor. Faz a base do bot, cara. Porra do bot ficou esgreta. Vou fazer aqui, ó. Vai pro lado de cá, pro lado de cá. Aonde, doido? Do outro lado do barco. Aqui, ó. Aqui tem mais praia. Aqui.
Mas quando a gente chegar lá na outra ilha, nós faz outra bar, outra casinha dessa. Tá bom, já? Aham. Você tá com fome? Não, já resolvi o meu tempo. Comi uma latinha de negócio ali. Vamos dormir, tá? Eu acho que eu vou ficar cansado. Dorme, deixa eu voltar aqui, dorme. Tá cedo, não pode dormir agora não. O alimento só tá baixando, velho. Vou fazer a fogueira. Não tem jeito nenhum. Ih, tô perdido. Alô? Alô? Hã? Voltei. Dormiu? Dormiu, não deixou? Foi. Agora deixou. Porque tava cedo. Ah. Já apareceu um monte de trem, quer ver? Eita caralho! Ô, oh, vambora que não é tá com sede, caralho. É aqui, ó. Como é isso? Que isso? Yeah. Vambora, vambora, vambora. Pode ir até pra essa ilha da frente aqui, ó. Ou aquela lá que tá mais perto, ó. Sei lá. Ó. Oh. Tá direito. Ah, tudo igual, sei lá. Vou afundar com a gente. Nossa, tá uma vida boa aí, né? Eu tava aí. Tá
Parou de novo. Vai capotar. Porra, porra. Porra, porra. Porra, porra. Aí. Pula dentro dele. Pula aí. Ai, caralho. Eu falo, né? Quem se entrou e manifesta? Na cal, Discord? Safado. Fala, safadão. Já tá mutado. Ah, não. Moço, tem como pegar o microfone do jogo, viu? Ah, tá, cara, entendi. Você usa o Discord do telefone, né? É, no PC, pô. Hã? Eu uso no PC, nada pra falar. É, mas tem o VoIP do jogo, moço. Tem como desmutar o VoIP. Sim, mas eu jogo pelo console e falo com você pelo Discord. Ah, tá. Kill made pra mim, por exemplo. Fazer o quê? Um kill made você, quer? Ah. Também quero. Se é 10 kills, tá bom. Dá pra durar um mês. Combinando que eu trouxe o bone. Tomara que tenha bagulho pra fazer logo o marco. Eu não trouxe o martelo. Que é? Eu não trouxe o martelo, você trouxe? Martelo? Trouxe a machado. Fudeu. Tomara que tenha. Ele tem um container. Nessa ilha nós já veio, eu não tenho lembrança. Também não, acho que não. Não, essa aqui não. Ela é diferente, essa ilha. Ela tem uma ilha separada. Deve ter um troll de recurso. Se a chover tem que ficar de olho, senão o vento leva essa porra desse spot embora. É, muito bicho. Olha o porco lá, cuidado. O HM cobriu o barulho. Porco, né? Porra! Ah, velho, dá uma raiva quando essa porcaria tomba, velho. Tá vendo? Tá bom, pô. Jesse, por favor, pode mandar o link do Discord? Peço urgente, obrigado. Já volto. Não. Amanhã. Vai no seu Discord, ô safado. Valeu pela lança.
filha da puta. O quê? Ah, tem um Springboard aqui. Morreu? Não, o arrombado do... Do Cadete Gigantão. O grandão? Uhum. Me avisa aí, pô, que eu tô luteando aqui pra fazer a barraca. Não pegar. Não pegar. Tá pedra com muita porra. Você vai virar comida, caralho. Porra. Ah, me deu porra. Vamos dar sem morder. Ai, perdi um coração. Porra, puta. Ih, tá fulante de novo, velho. Tem um porquinho, tem um porquinho. Que bonitinho. Vai morrer também, porra. Dessa vez eu vou te deixar três em lugar. A carniça do trem que você pegou apodreceu, velho. Do quê? Aquela fruta que eu peguei lá, que você pegou. Aí, ó, achei a marreta. Já tô cheio de mão. Tá salvo. Parece que não tem cobra. Só parece. Porquinho, não do inimigo. Ai, filho da puta. Ai, filho da puta. Porco tá vindo, porco tá vindo, tá vindo. Tem que tomar cuidado, que esse lugar aí que eu coloquei ficou errado. E ó, o porco tá vindo na sua frente. Tô vendo. Merda, velho. Vem, porquinho, porquinho, porquinho. Tô fazendo uma parada aqui primeiro, velho. Tem uma porta. Ah, ele não entra, né? Não entra. Não dá pra mim. Deixa eu ver aqui, o que é que eu preciso, velho? Acertei a pata dele, corre agora. Hã? Acertei a pata dele. Ah, fugiu já, velho. Uma parada aqui, velho. Peraí. Eu te ajudo. Pô, você virou o pote, né? Ah, não consegui desvirar, ué. Vou jogar aqui pro céu, assim. Vira, porra! Tudo cedo, de bote, hein? Ih, já começou a dar guiadar do caralho. Mas, tá... mas. Ah, merda. Só que eu, mano. Tô preso aqui. Tá mesmo? Voltei. Vamos desirei. Deixa eu guardar a pá dessa pessoa aqui. Pra não perder a pá. Pra cima não, tô sem pau. Sem pau. Precisa de pedra. Ah, é. Olha o tanto aí, pô. Não tinha visto, não. Ah, cadê o tecido, velho? Olha ali. Olha o tanto no chão. Só manda o. Fala o Palmeiras que o negócio da água já tá pronto.
Porquinho, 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 coin, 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 coin. No bairro de favela, a tchuca tchuca brotou. Salve, meus amores, queridos! Nossa! E aí, cara? No baile de favela, a tchuca tchuca grantou. Ó, tem muito pergaminho. Você, Magrão. Sai! Sai! Bora, bora! Filho da puta! Bora, tô jogando farmzão aqui. Tá entrando, hein? Ó, o Guilherme entrou aqui, plantou um feijãozinho num campo. Só em um. Só em um campo. Ih, o cadáver do porco tá junto, fodeu. Peraí, que eu vou derrubar a palmeira aqui. Ih, bora. Mas que filho da puta, ele vai vir atrás de mim aqui, desgraçado, cara. Segura seus problemas pro seu lado, pô. Não tem nada a ver com isso, não. Ah, quebrou. Tá. Eu acertei a quebrou. Oh, essa daqui eu nunca mais faço, tá? Eu acertei o coco, mas não acertei ele. Nossa, tô lagado. Tô lagado. Corre. Ele veio. Corre. Ai, filha da puta. Olha lá onde foi parar. Mas que bosta, cara. Não, dá pra fazer outra. Outra lança. Ai! Vem daqui! Vamos ver, cara. Ele tá bugando. Tá não, moço? Ah, velho, ele mudou a direção lá que eu fui. Acertei, mas recorreu. Será que tá bugado? Tá bugado. Corre! Que piada esse porco, velho. Toma no cu todo dia, é isso. Cadê ele? Tá atrás de mim aqui. Onde ele tá? Parecendo um porco spin, rapo. Oi, vai pegar, morreu. Corre. Corre. Que vai me pegar? Eu tô sem stamina, pô. Preciso me refrescar, eu sei. É eu não. Ah, velho, vai tomar no cu desse porco, eu tenho que pegar uma palmeira, pô. Não vai morrer de sede, pô. Quer chegar pro meu lado aqui, você me avisa, pô. Olha onde você tá? Ah, eu tô do outro lado aqui. Ah, tá. Derrubei uma palmeira e meio que você arrastou aí pro meu lado, pô. Vai te lascar, cara. E o caranguejo? Só foi um, né? Só. Corpo espinho. Mas pô, pega a folha. Caralho, velho. Matei. Deixar ele vivo aqui, deixar ele morto aqui. Ele perde também, viu?
Perde? Perde. Ah, caralho. Que porra, mano. Isso aqui. Tá bem meio. Agora não vou achar fogo da cobra. Tem cobra? Tem, tem. Porra, mano. Eu tava andando tão louco aí no mapa. Eu também. Acabei de escutar o bagulho dela agora aqui. Será que aqui tá ali? É, aí tá de frente, fiado. Aí, vou morrer. Corre. Aí, achei que ele ia entrar na água, pô. Não tô vendo, né? Foda. Ela tá bem aí, tá? Ai, caralho. Morreu. Estamina, velho. Você sabe que a estamina acaba quando você corre demais, né? Aham. Uhum. Bela, boy. Ó, oh, escutei. É que tá pra frente, ó. Ó, escutei aqui de novo, ó. Ai! Vai, oh, vai assustar a gente lá longe, esse caranguejo, filha da puta, velho. Vai, caranguejo, vem, vem, vem. Caralho, ela tá na minha frente, boy. Que isso? Ah, matei. Mas nega não, pô. Oh, desgaste. Ah, não, nós não pegou nenhuma lanterna, né? Corre. O quê? Correndo de quê, Dô? Óbvio. Pô, tem um arpão bugado lá no ar, ó. É a cobra, pô. Hã? É a cobra. Ela morreu? Não. Ela tá bugada? A galera morreu. Não, um arpão aqui, ó, bugado, ó, no ar aqui, ó. Onde? Aqui, em cima da pedra. Vou pegar ela. Tô vendo, não. Eita porra, tô morrendo do sede. Nós já fez um bagulho ou não? Já, já. Ó, tem fazendeiro novo.
pegar umas palmeiras aí, velho. As palmeiras não, as folhas de palmeira. Mas dá pra derrubar tudo. Hã? Derrubar tudo. Tem outra cobra ou você matou as duas? Ah, matei só uma. Ai, meu Deus. Quero. Não, parra, porque o jardim devia ter feito há muito tempo. Carne aqui. Preciso dar, mas tem um barulho que não tem. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar aqui. Eu já vi que eu tô comendo. De verdade ou no jogo? Não, de verdade, de verdade. Linguiça. É quase igual. Salsicha. Salsicha, arroz, carne moída. Ô, oh, tô full loot de novo, velho. Que isso? Instalando. Melhor que tem arroz com carne moída. Oh, é bom, hein? Eu gosto, hein? Negócio. Oh, tem que fazer, tem que assar esse trem rápido, senão eu acho que perde também. De todo jeito perde. Eu não sei se guardar dentro da caixa da caixa perde. Nossa, lagadão. Comida tá meca, água tá meca. Parte de pena no copo. O quê? Ai, ai. Foi. Ah, meu machado já tá quase quebrando. Foi impulso, foi impulso. Só azar que eu tô aqui. Ah,
Ai, filho da puta cobra! Me mordeu essa desgraça! Meu Deus! Tá envenenado. Sou nada. Caramba. Envenenamento. É o faz o que com envenenamento, essa porra? Ah, não. Tem que véio. Achar. Tem que achar um. Esses matinhos assim, ó. É um bagulhozinho verde. Tem que achar que esses matinhos assim. Ah, véio, que porra, cara. Ô. Oh. Eu me dou um maluco ali também. Pode não achar agora. Fudeu. Ainda bem que tá salvado antes. Ah não, velho. Essa cobra é uma desgraça mesmo. Não me mordeu de novo, não. Matou? Não. Não tô vendo ela. Tá aqui, achei. O quê? O remédio. Oh, ela tá por aqui, velho. Tem corda aí? Eu faço. Tem pra fazer. Aqui, ó. Ih, fudeu. O quê? Eu sou level 2 ainda. O quê? Eu sou level 2 ainda. Você é level 2 ou 3? Não sei. Eu tô no nível 3. Ah, já perdi. Mas é onde? Ah, antídoto. É, aí, peguei. Ainda bem que você é level 3. Pegar essa porra dessa cobra agora. Achei, será que não é dói? Ela tá do lado de cá, ó. Ela tá do lado do fundo só. Ah? Depois nós saímos. Deixa eu ver. Achei ela. Tá com o pau na. É, o problema é que tá escuro, velho. Não dá pra ver. Então deixa ela aí. Achei. Passou na minha frente de novo, ó. Será que vai ter só esse bicho só? Só, ó, sei lá, não foi nas outras ilhas, né? Vai ter porco, caranguejo, jacobo só. Podia ter um bicho mais selvagem assim. Glória do amanhã? O nome da do antídoto? Não, vai ter antídoto, pô. Eu pensei um não, não, o nome, assim. O nome do da planta? É o seu verdinho, hein? Se a gente matar porco, filha da puta. Não sei o nome da planta, não. Eu preciso pegar uns negócios pra fazer uma machada, a machada vai quebrar, velho. Tem uma cara que bate ruim aqui, olha. Tá com 70 e pouco. Não, o meu tá com 6. Meu Deus. Não, uma jogada aqui, uma fibrosa. Tô só mais uma palmeirinha. Ih, tô full loot.
Matou a cobra, né? Matei o caralho. Ela entrou pro escuro, como é que eu vou ganhar lá no escuro? Se você jogar mais rápido, você põe o pau na mão e fica só tacando B. Ah não, eu já percebi isso, ó. Põe o pau na mão e você vai com o meu filho. Você vai mais rápido. Como pode ser o bebê pra botar fora, cara? Oh, vou quebrar aquele container. Nada nesse container, velho. Eu acho que se você pegar com a marreta e bater nele, vira alguma coisa, febre. Mas quebrar uma marreta à toa, velho. Não é ficar à toa, tô assim, né? Eu acho. Ai, peraí. Vou mandar uma mensagem aqui, deixa eu ver. Quero nada, quero carne. Vou esperar amanhecer, velho. Ah! Ô, mas de novo caranguejo viado, velho. Quer dormir, pô? Bora. Chegou? Tomara que já esteja de dia. Tá. Não vai procurar. Agora não vai caçar aquela cobra. Ô, oh, pega a carne aqui, ó. Vou pegar. Ela perde. Fala do GS! Então, meu primo perguntou sobre Minecraft. Ele disse que tem um bagulho lá da Game Pass, lá no PC dele lá. Ele falou que dá pra jogar Minecraft com console. É possível? Aquele Minecraft lá não é o original que você joga, não. Aquele da Game Pass? Aquele da Game Pass. É o original, pô. Falando original, que é o pô.
Não, não, mas o que tá na Game Pass lá é o que vem no jogo e não presta, não. É, aquilo é de pra console e pra celular, aquele lá, pô. Não é o original pra computador. Aquilo é o 2D. É. É Minecraft, mas... Tá bom, depende de vídeo de plataformas. O que tem, ô, Bruninho? Não, é que ele falou que dá pra jogar junto. Porque ele tá com o bagulho do lado da... Ah, eu não sei. Ele falou um trem lá com o bagulho da Microsoft, que da Game Pass lá, que é... Sei lá, que, sei lá o que transforma em gabu. Você que jogando, não mapa. Ah, ele falou que no PC dele tem o Xbox também. Também funciona. Aí funciona? Funciona também. Aí, Jess, você vai ter que adicionar ele agora. Tá falando quando quiser, agora não. Vocês estão jogando aquele jogo ainda, caralho? Mas voltou do começo. Vai tomar no cu. É muito bom, cara. Que isso. Poxa, não sei nem o que eu tô batendo nessa carniça. Quanto de pedra que tem? Não, ontem nem comprou, foi jogo, meu amigo. Na Steam. E arrependimento. Ó, oh, tem uma palmeira escondida aqui, ó. Cobra fila da puta, cadê você? Voltei, voltei, voltei. E daí, tipo, Jess, pra ele entrar lá onde nós, que nós joga lá, como que dá pra fazer? Achei a cobra. Aí eu tive que adicionar ele só. Adicionar ele? Uhum. Pode ir pá. Beijinho, já volto. Achei a cobra, deu uma lapada nela. Só falta outra. Morreu, fela da puta! Chupa, cadê o chupa seu sangue agora? É o quê? Hã? É o quê? Hã? Não entendi, eu falei que eu matei ela. Também não, pô. Não, eu matei ela. Ah, não, não. Agora sim dá pra me lutear de boa, sem preocupação. Tá daqui um caranguejo. Hã? Caranguejo. Ah, o caranguejo não matou ele. Não, os pequenos, pô. Ah, esse aí é o alimento. É, o machado quebrou. Quebrou não, tá escondido ali. Ele tá 43, já. Deixa eu ver um negócio ali, peraí. Cadê o Bruninho? Cadê o Bruninho? Tô saindo da cal? Tá, muito baixo. Tá com saudade de nós, pô. É, pô. Fala mais de lugar tudo, né? Ah, é ruim demais ter uma responsabilidade só com um jogo só, velho. Ah, ruimzão. É só um jogo completo. Vamos
Coin, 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 coin. Vai pegar você agora não, na hora que você crescer eu te mato. Nossa, vai quebrar o pé. Vai não. Você tá tentando subir lá em cima, velho? Não, não, os bichos vêm das folhas aqui. Deixa eu ter que explorar esses barcos que nem olhei ainda. Não sei não, eu só peguei ele, eu só abasteci ele. Quer dizer, só peguei as palmeiras jovens. Não sei quantas que tinha não. Tinha mais de 6, eu acho. Eu tô com 14 negócios. 14 coins. Tô juntando ele pra fazer um barco. Joga? Não, que porra, ele tá com a melhor jovem dentro do corpo. Será que paga ela? Eu só pego aqui e tem um bicho que tá enxergando. Fez de nível no plantinho. Vamos lá. Mas pô, quebra esse trem. Agora não tem mais nada. Eu também não tô fazendo nada, só fico ele pra mim só. Peguei corda? Não, deixa aí. Vou ver se eu acho mais, talvez já cresceu. Não tô falando só pra... Se eu posso... Aqui, ó. Olha nos pés dos fogos, pô. Tô olhando, tô olhando. Tem bastante... Eu acabei de achar duas equipes que já tinha quebrado aqui, ó. Eu achei mais aqui também. E eu virei o pé do coco e não vi que tinha um negócio no erro. Eu vi um aí que você derrubou um pé de um coco aí. Não sei se você acertou nela sem querer e só tava quebrada já. É, dentro das pedras tem uns que fica bugada. Não sei se você já reparou. Ah, me dá perto. Desce. Não, já tô full loot de novo, velho. Que isso? Eles chutando a bola. Tem só 5 cordas. Tô lagado, velho.
Tá, deixa eu ver aqui. Quando vai fazer o barco? Vai. Uma. Mas não tem pneu? Tem? Não, pode fazer de madeira. É, mas esse é o filho de uma puta lá virar ele. É, eles viram. Tem como fazer de madeira. Tá bom. Ó. Vai fazer 3 bases? 3x3? 3x2, quer dizer? Você vai fazer pequeno, depois nós aumentamos. É, porque ó. Não precisa de refrescar. Tirar um bagulho. Opa! Aqui tem bagulho. Deixa eu ver aqui lá. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, tubarão! 6 cordas. 6 cordas. Aí, pra fazer a base. Aí. Apareceu a mensagem que você tem que refrescar aí, viado. Eu não tô de nada. 3. Aí. 4. 5. Não. 6. 6, 7, 8. 8. Eu preciso de 8. Aí nós faz uma base 3 por 2, né? 3 por 2. Aí fica o leme no meio, o negócio lá, e dá pra cipar. Oh, aqui. Merda! Aqui, ó. É estante, que é a que põe pra nós apanhar os bagulho. 3 tauba. 3 tauba. Eu acho que é essa. Deixa eu confirmar. Acho que é essa mesmo. Tinha outra. Mas não era essa que é essa mesmo. Ih, vou ficar de novo com o outro. Mas, vamos lá. Como que eu tô de água? Tô neck. Tá chovendo, cuidado, não esquece do bote não. Do bote. Ah, só chuviscou. Não sou nada, não chove. Vamos falar pra ele, meu irmão. Ah, nada não, se você guarda aqui, mano. Vai dar certo. De dente com ele pra mim. Ó. Ó. Tá me gostando. Nossa, tá bom. Deixa eu ver se ela tá indo. Ih, tá estragando. Vai começar a ventar. Deixa eu ver em cima do bote. Quando vai ter as três madeiras? Vamos fazer a marcenaria. A marcenaria vai um machado, um machado, um quarto de armamento de madeira, um quarto de granito, um pau doce e uma flor. Eu acho que você faz uma vida, acho que faz tal coisa.
Dá pra fazer. É. Cara, no mapa não tem mais nada, só se não quebrar. Só que se a gente continuar quebrando os trem, o martelo vai quebrar e nós não tem nada pra fazer. Outro martelo. Já tem que outra ilha. Só martelo, né? Martelo aqui só pra dar mais um bagulho. Só martelo. Quebrando uns pinheiros pequenos. Quanto que ele pode voar, velho? Como ele pode dar? Achei outra palmeira jovem. Aqui uma chatinha aqui, agora eu vou guardar ele. É isso, mano. Cada batida que nós dá, diminui 2% do martelo. Vai dar uma retada, né? Aí depende do que, tiver, do que você tiver batendo, eu acho. Laguei, velho, tô lagado pra caralho. Pinheirinho eu já destruí tudo. Acho que ficou só as palmeiras só. Palma desse clima. Pô, baixa o som desse jogo, velho. Tá. Quase não escuto nada que você fala, peraí. Só chupar. Tô de boa, só de água eu tô bebendo. Não, isso, isso, deixa eu aqui, deixa eu ver a chuva. Não dá pra coletar água com esse cantil, não? Claro. Não dá pra não. Vou estragar.
que serve isso aqui, essa pomada aloe vera? Será que é pra queimadura? Pra diminuir o calor, né, pô? É. Quando vai ficar negociado no sol. Aqui só tem uma que eu achei, não adianta. Pô, comi a carne que tá aí, ó. Tá queimando, guardei. Deixa eu voltar aqui, ó. Eu acho que pau não vai ter, né? Acho que nós vamos dormir. Tá, tá, com você. Não pode ir pra outra, né? Outra ilha. Olha, mas é barco, né? Caralho, esse porquinho aqui, porra. Porquinho tem flecha. Vai matar ele? Que isso, porra? Não dá pra ir pro porquinho, não. Dá, não. Filho da puta. Desce parte do flash, tá? Cadê? Sumiu. Ih, vai casar. Ah, não pode gastar a pedra, não. Nem corda. Eu não vou gastar. O que é? Deixa eu chegar aqui pra dormir. Vê esses palcos aqui, velho. Vamos. Nossa, eu tô muito lagado, velho. Quase não foi mordido pelo. Ah, ele tá morto. Você matou ele já tem hora que ele tá aí. Ah, velho. Acho que eu perdi meu machado. Se eu não soltei ele aqui no chão, não tá dando pra ver. Não, não é possível. Hã? Eu não vou dar o meu, porque o meu já tá quebrado. Acho que eu quebrei ele já. Pô, tô lagadíssimo. Ah, velho, será que eu já perdi o machado? Vai a merda, pô, não tem cabimento não. O meu tá com 6%. Né? Vou fazer outro não. Tô lagado, velho. Eu acho que não vai ter. Porra! Ah não, velho, tô lagado. Um barco aí que encaixa. Tô muito lagado. Que isso, bom? Fui pra sua casa, mas cadê você? Porra nenhuma, você tava na revoada. Ida. Ida. Ih, você caiu. Entra rápido. Porra nenhuma! Tu tava na revoada! E aí, vocês querem comprar um teclado mecânico? É o quê? Me envia pelo e-mail.
um teclado mecânico, envie por Sedex. Não quer não. Muito obrigado, cara. Obrigado por lembrar. Não tô nem usando. O que foi, minha preta? O que você precisa? Que não possui habilidades básicas necessárias para... Que é isso? Cara brabo, so. Fui pra sua casa, mas cadê você? E esse barulhinho aí, Jess? Check, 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 check. Aí correndo. Aqui andando. Ah, bom. Ué, um bagulho assim. E tchoc, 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 não parava. Ah, mano, convidei pra ficar essa porra, caralho. Não tem como, pô, só dá dois. Faz dá três. A mana comprou o jogo ontem pra jogar, os caras não quiserem entrar, ué. Aí devolveu o jogo. Conseguiu devolver? Consegui. Só que aí o dinheiro não volta pra conta, tem que comprar outro jogo. Cortei! Compra de novo! Não! Opa! Ih, tô lagado pra caralho, velho! Que isso? Internet de padaria. Ah! É, padaria. Aumentei 100 mega ontem. Ontem, sei lá. Vem, porquinho! Porquinho, não, não, velho, que isso?